escavava. Eu escavava, se tu me tirasses esta merda da cabeça. Eu não quero ser mau, mas tens que ser mais inteligente que isto. Não? Cabrão, porquê é que me deste um tiro? Porquê é que fugiste? Talvez porque não queira morrer. Ai, cheio de dor. Já viste onde é que isto te levou? Continua lá a cavar. Escava tu. Não dificulta a vida. Dificultar a vida? Não és tu que acordas todos os dias para ir para um trabalho de merda, para teres uma vida de merda, uma família de merda. Portanto, não venhas com essa do não me dificultes a vida. Inacreditável. Porque eu não vou a lado nenhum. Então, mas tu não gostas de ser advogado? Como é que sabes que eu sou advogado? Porquê tu achas que me contrataram? Tu prendes as pessoas erradas, irritas as pessoas erradas. Normal. Ou seja, para além de odiar a minha profissão, ainda vai ser por causa dela que eu vou morrer. Já pensaste em desistir? Porquê continuas a ser advogado? Sabes, não é tão fácil quanto parece. Então? O meu pai também era advogado e desde sempre que quis que eu seguisse as suas pegadas. Mas eu nunca tive interesse em ir para advogado. Sempre quis ir para a medicina. Tentar mudar a situação, acho eu. Simplesmente. Não é simplesmente. Eu simplesmente não posso ser desiludido. Então prefiro ser infeliz. É isso? E os teus sonhos? Para onde foram?
Só não mudas de vida porque não queres. Há pessoas que não têm tanta sorte. Eu, achas que gosto de fazer o que faço? Só o faço porque tenho que fazer. De que é que isso me adianta agora? Vou morrer de qualquer maneira? Tens filhos? Pois eu tenho uma filha. E eu já não fazia isto há algum tempo. Mas tive de voltar a fazê-lo porque o dinheiro acaba. E se o dinheiro acaba, eu fico sem ela, percebes? Isto não é assim tão fácil. Se me atiram, dói-me mais do que um tiro na perna. Só muito podes, mais. Só pode estar a gozar comigo. A questão aqui é, eu tenho que fazer isto por ela. Tu és miserável, a tua vida é miserável porque tu queres. E mais, os filhos não pertencem aos pais. Os filhos pertencem ao mundo. E nós pais estamos cá para os apoiar. Mas vamos ao que interessa. Preferes um tiro na cabeça ou preferes ser enterrado vivo? Tem mesmo de ser. Negócios são negócios. Foda-se. Preferes um tiro na cabeça, claro. Hoje é teu dia de sorte. Então, e o teu contrato? Bora. Everybody else, we're alone now.